Aqui não. Aqui não. Aqui a gente pina mesmo. É, que tem pinar, orgulho. óbvio. Mano, tu deu um elétrico, né? Calma, aqui é todo mundo ruim, mano. Aqui é todo mundo ruim, ninguém dá. Não, tá doido, Deus me livre. Se fosse pra dar bala, não jogava CS, né? Vou ficar sem graça. Não, se for pra dar bala, eu vou jogar Fortnite. É, voar. Eu vou lá também, tô junto com o amarelo. Eu tentei uma eu vez. Eu também não na consigo vida. Não, mano. Eu admito que eu tentei. Eu tentei Nunca também, mano. É chato ridículo. Pra caralho pra mim, mano. Ridículo. Mano, odiei. Eu não sou ruim, porque eu sou ruim também, mas. Mas é muito ruim, eu te entendo. Vou ficar CT. Só vou dar uma olhada no meio, então. Bem quieto. É, o morro tá muito quieto. O morro tá muito tranquilo. Eu sabia que o cara tá forte e não matei ainda. Não, acho. Como eu falei, aqui a gente pina. Forçar, gente. Vamos forçar. A gente faz aqui. Tem cara ele. Smoke! Ah, vem comigo. Tem dano pra lá. Me ajuda. Deploying flashbang. O senhor me abençoe. Abençoe essa bala. Vai ter um CT. Ah, tá pra porra do ali, fudeu. Fazer um eco agora, vamos juntar em algum lugar. O que será que a gente junta no ar aqui junto com ele? Vamos juntar no ar aqui, vamos juntar no ar, tenta atirar. Come on, chop. Grenade out. Só veja lá ver. Eu não gosto quando demora assim, viado. Né? Meio.
arma, então tá aqui. Esse filho da puta, mano. CT, CT, tem um marca. Tem um CT, tem um CT. CT, mano. LL. Eu dropo aqui uma verde. Boa, boa. A gente tem que tomar cuidado com esses caras, velho. Gear up. We're going in. Vai cravar onde? Vai throwing smoke. Beleza. Sim, e tem pra lá também. Throwing fire. Tem um meio também. Laying down smoke. Grenade. Grenade out. Dois pau. Throwing fire. Eu rodei, verde. Throwing smoke. Fodeu, fodeu. É o último, né? Vou mangar um no meio. Throwing flashback. Throwing a grenade. Incendiary out. Boa. Valeu, mano. Tô jogando mal pra caralho essa partida. É, nojo. Só começou. Não é nada ruim que não possa piorar. Não. Pior que isso não está, mano. We aren't going on a windy walk here. Vou smocar aqui. Laying down smoke. Throwing fire. Muitos meio, tudo também. Incendiary. Incendiary. Ah, só. Smoke! Opa, caiu meio. Tá lá, você meio, pode. Recua pra. Recua da. Grenade! Deixa eles entrar. Econômico. Faz o anti-eco aí. Anti-rush também. They're gonna wish they were never born. Throwing fire. Throwing fire. Incendiary. Cabe. Incendiary. Throwing a grenade. Decoy. Grenade out! Grenade out! Throwing fire! Pode ir lá, eu vou ficar aqui. Vocês vão ver pra... Tem um idiota no ar, tem um imbecil no ar. Tem dois. O último imbecil lá no ar. Pegou minha AK. Lá no ar, pegou minha cara.
Mercado. Sim. Eu não vejo a janela, tô na porta. Boa, boa, boa. Safado. Teve smoke, teve ban. Fizeram. Último de cabeça, cara. Porra, lixo. Fletaram, me prenderam aqui. Sabia, eu tinha que ficar nice no Jesus. Nice hold nosso, mano. Boa, Brasília. Não. Não tamo junto, mano. Aqui tá fechado pra conserto, mano. Let's go! Incendiary out. Thank you. Tô desmocado meio. Eita p***. Nessa. Aí, B. Grenade out. Boa, Bob. Vamos balar, gente. Vai tomar no cu. Último L. Foi eu que banguei. Tem uma op na liga e depois pega alguém. Alp liga, eu vejo. Alp liga, mano. Alp liga, velho. Caralho. Vai dar tempo, não. Ele tem 10k pra fazer alp. Eu vou comprar com a parte. O pessoal pegou a mesa? Ou é a minha? Let's go, fellas. Pau. É, eu tô... Meu, teve smoke. Ô laranja, olha a porra da caverna, mano. Eu tô meio. Foi isso? Nossa. Aqui, ó, no meio. Manguei. Deploying flashbang. É, vai ter costa. Pra... Será que esse cara? Caixa, pô, caixa. Vou mandar um flash by. Vai ver, vai ver. Alguém vai precisar ir bem. Smoke.
Puta, onde é que esse cara tava? Onde é que ele tava? Comeu minha mente, comeu. Comeu minha mente. Forçar. Não, acho que ele ficou mercado e depois saiu pela janela. Eu perdi. Vou pro palácio. Você é do meio. Eu tô olhando o palácio também. Pode deixar, mano. É a minha função. Caverna. Tá bom, rodar ali. Banguei. Cuidado, costas. Palácio ainda. Palácio. Throwing a grenade. Grenade out. Calma que os caras podem muito bem gerar B. Boa. Só. Caverna. Tetros abaixo. Caverna último. Nossa. Manda a cara, mano. O amarelo tá cravado. Pulo. Alguém tem um dropzinho aí, maroto? Valeu. Fala que isso é isso. Eu vou dar um avanço rato ali, viu? Não, mentira, mas tá tão bom. Tá tão bom, senão achei que tava mano. Go. Smoke! Opa. Mal. Faltou de combinar. Incendiary out! Caverna. Tô cego pra caralho. Fizendo execução lá, fazendo execução. Smoke meio. Nossa, você comeu muito lá. Três tetras, cansa quatro. Incendiary out. Ah, 68, mano. Acho que é melhor a gente forçar e deixar o eco pra próxima. Remove any doubts in your head. It's us or them. É, os caras tão gostando de ganhar. Throwing flashbang. Grenade out. Tem B. Não tem problema. Tudo B. É B. Não, tem ninguém igual não, mano. L. Dá pra ganhar ainda, dá pra ganhar. Tá. AWP. L. Ainda bem que a gente forçou. Deixa que eu vou meio. Roger that. Olha. Throwing a grenade. Não tô tendo. Deploying flashbang. Visão, pode passar. Ele. Tem aqui no tapete. Throwing fire.
flashback. Smoke. Pega o pezinho, pega o pezinho. Pega o pezinho, já pegou o pezinho, já. Dois meio pegando o pezinho. Liga, eu acho. Boa, Brasil. Último liga, liga. Alp, janelão também. Já foi, perdeu a chance. Passo. Foi. Eu posso ir aqui atrás. Quem tiver na drop, vibe, então. Eu vou jogar pro meio aqui então, pode ir lá pra lá. Vou pro rato. Quem tiver na vibe de meio aí. Vou ficar. Eles erraram o smoke meio, acertou em mim. Petro já, mas. Tô cego. Mas... cego de novo. Tô rushando com o já. Petro. Tem mais, hein? Tem um meio. Que varadaço que eu sei. Gente, olha as estatísticas. Olha quantos inimigos eu ceguei já. Suporte do time. Eu ceguei 13, gente. Você vai tentar o tab e depois mais. Não foi. Vários meio. Correria ele talvez, tô cego. Brasília. Só garoto. Grenade out. Counter terrorists. Brasília do. Até mais, filho. Mano, eu ceguei 13. O Brasília cegou 3. De resto ninguém cegou mais. Eu nem tô tacando tanta flash. Eu ceguei 13, meu amigo. Você quer fazer o quê? Aquele rush B bradãozinho ou banco por cima? Não sei. Faz os 3B e vem um meio comigo. Beleza. C4B, né? Isso. Bora lá. Opa, já tem que puxar. Vai só um meio comigo. Alguém volta. L. Pode vir. Depois liga, passamos B. E aí, Jay, fora. Boa. Nossa. Essa mira puta merda. Tá foda. Devia ter ido B mais um, velho. Se não fizer no carro certo, aí foge. Primeiro, a gente força, forçar, né? Vamos forçar. Forçar. Let's go! Vou desmocar CT. Beleza. Vou tentar surpreender aqui. Foi smoke já. Vou bangar 1, 2, 3. Nossa, cabecinha. Tem alguma arma aí, alguém sabe? Cabecinha tem, tô com 2 de vida, hein? Deixa que eu apareço. Você que deu pra mim? Ah, valeu. Eu até falei, mano. Chegou pra gente que tava tá na no Tetris arma. Peguei. Vou pegar um pouco isso aqui, meu amigo. Tentei de perto.
Nossa, viado. Alguém pega, alguém corre meio, corre meio. Tem uma pessoa. Meu cara tava. Ah, não, pegou, vai travar nós aqui. Aonde? Um bom de outro jungle. Você tá com C4. Outro tava jungle. Cadê meu? Let's go, my brothers. Linda não, pode ser bom, mas linda não. Exato. Dois PC passaram. Tô muito. Areia, areia, areia. Que dá pra pegar. Tem mais smoke, não, mano. Eu fiz smoke. Ah, então não faz sentido mesmo. Let's go, victory awaits. Mas eu não acho que eles estão chutados, não, velho. Também acho não. A gente tá ganhando de 3-6, né? Não sei de onde eu tô. 2B. Porra. No mínimo 2 mercados. No bom. Tira, cara. Porra, sem tempo. Jogamos muito. Deixa eu estar jogando muito. Você tá aí. Não escupo. Ele tava do outro lado. Tô ligado. Se eu pego ele naquele tiro do pulo, mano, ia ser muito lindo. Nossa, aí eu já denunciava. Chita! Let's go, my brothers! Não tô conseguindo me concentrar, mano. Tô com puta vontade de cagar. Tá doido. Ainda bem que tá cagando. Ainda bem que tá acabando. Tem cara avançado rato, na cabeça. Rato, caiu o rato. Quase, dominei. Smoke.
Boa. Ah, nada dá certo pra mim, velho. Eu fiz uma passagem. Mano, ninguém me viu. Eu saí da caverna, fui cabecinha, fui jungle, fui mercado, velho. Eu não encontrei nenhum indivíduo. Eu dou... Ah, esse negócio desse jeito, né? Toma aí. Ô, velho, eu não encontrei ninguém nessa passagem louca, minha. Puxa, bem. Puxa, bem. Puxa, não, puxa, não. Vou tentar pegar alguém desprevenido. Aí, dois meio. Tem um rato. Grenade! Ah, esfregou. Gente, acho. Flashback! Achei. Mano, que isso? É, essa granada. Bora lá, gente, vamos acabar com isso. Louco no banheiro. Ah, true, tá true. Os caras da A é mais fraco que os caras da B. Então a gente busca. Os caras tá vindo meio toda hora. Eu vou dar cover pro amarelo aqui. Vou ver se não vai pegar outro. Nossa. Smoke! Molotov! Liga, mano. Liga. I am planting the bomb. I'm throwing smoke. Dois, é, mais um ali. CT. Throwing a flashback. Menos 9.5. Valeu galera. Ô Brasília, você vai jogar mais? Brasília, você vai jogar mais? Se for me avisa, eu vou dar uma pausa aqui. Mandar um barra ali, daqui a pouco eu volto.